Pessoal, vamos começar a mexer lá com o plantio, com a 11 linha BM, tá? Então estamos chegando lá, eu começo a explicar para vocês aí o que a gente vai fazer. Pessoal, então vamos levar a plantadeira, o BM, telinho, já vamos fazer o teste de plantio ali, regular ela certinho, ver se a semente está batendo, profundidade, que a gente vai iniciar plantio amanhã. Tá com previsão de chuva pro final de semana, não choveu aqui ainda. Né? A gente está esperando aquela outra roça que foi plantada, mas não choveu. E é isso aí. Deixa eu tirar o telinho aqui para ficar mais fácil dele sair. Pessoal, não é só o T que entra poeira pelo teto não, tá? Ó, a cor aí, ó, azul. Ó, olha aí. Olha aqui, ó. Tá vendo? Esse telinho aqui cabinado é os que mais entra poeira pelo teto. E esse é um tratorzinho que entra poeira. Esse aqui porque já foi lavado, tá? Tava bem pior. O Moacir chegou aí com a semente, a plantadeira tá no jeito, telinho, guincho, tá? Então vamos começar a bacia aí, eu vou pegar um bag ali, o Fernandinho vai abaixar a plantadeira, fica mais fácil da gente abacer. Fica mais, não precisa erguer tanto o bag, fica mais seguro. Pessoal, dá uma bacena aí a 11 linha, tá? Uma bacia ela é mais fácil que a bacia as outras. Você só dobra o guincho de lado, ó, e vem beirando aqui a plantadeira. Você consegue encher todos os caixotes na sequência, tá vendo? Ó, só toca um pouquinho pra frente, ó, e já pega o outro caixote, tá vendo? Aí se caso ele for saindo um pouquinho, você vai jogando o trator o bico pra lá, que aí ele vai jogando o bag mais pro lado da plantadeira. Bacida. Vamos pegar na curva de baixo ali, porque o Moacir tá com o caminhão aqui, então depois a gente sobe e fecha aqui. Vamos pegar na curva maior ali. Vamos ver se está distribuindo certinho a semente, profundidade. Se está cortando bem a palhada, se tem que dar pressão nas molas. Aí amanhã cedinho a gente pega plantando. Essa área é 11 alqueire, é pouquinha coisa. Acho que se duvidar aí só na semente, capaz de plantar. Onde o Fernando vai, gente? Vai começar de baixo pra cima. Acho que é melhor de virar, né?
Pessoal, GPS ligado, monitor de semente. Aí tem o marcadorzinho de linha aqui, ó, tá? Vou ativar os dois no primeiro risco, porque aí você marca a linha para os dois lados. Fedor de óleo 90? Isso é fedido, hein? É meu, já era. Não tem mais nada aí. Entra ali em configurações, para. Ai, difícil. É, entra em configurações, aí vai lá em configurar. Não, configurar. Configurar. E? Não, para baixo. Seta para baixo. Isso. Isso. Aí dá setinho, Vzinho. Aí a senha é. Ok. Tá. O espaçamento tá certo, agora dá a sair ali, xizinho. Isso. Aperta pra cima. Aí, então esse bip ele gravou, tá? Então era isso daí. Agora vai lá em plantadeira de novo. Não, volta. Cadê lá? Volta mais um. Olha lá, é. Zerar. Aí, dá setinha pros dois lá, ó. Isso, ok. Total. Aí ele vai zerar, dá setinha pra cima. Beleza, ele zerou, agora pode voltar até no começo. Ele zera todas as parcial, entendeu? Aí agora ele vai começar a fazer a medida de novo. Nos próximos 50 metros ele vai medir, entendeu? Aí você pode colocar aqui nessa daqui, ó. Ele vai te dar a semente porque ele tá jogando por metro. Entendeu? Só que ele só vai medir daqui 50 metros. É 50 ou é 20? Aí se ele continuar apitando, é porque tá caindo menos. A terceira lá pra cá não tá jogando semente. Terceira? É. Ah, deixa. Mais um metro, se ele continuar sem metro. Vê se não tá desconectada lá, moço. Essa daí? Ah, tá mais pra cá a semente, ó. Se tiver, tá aqui. É, realmente não tá não. Cai não. Ver lá se não tá fechado, se tá rodando certinho. Se ele voltar, nós vem. As outras tem. E essa semente caída ali, ó? Da onde que veio essa semente aí? Como é que ela caiu fora aí? Aqui tá. Pessoal, o monitor de semente desse Altec aqui, ele apita tão alto que eu tava lá no caminhão e escutei ele apitar ali. Vamos ver o que é que tá acontecendo. Nove? Sem vácuo. Pessoal, essa plantadeira aqui, ela, se não tiver bem graftada a semente, no começo do plantio ela apita mesmo, tá? Eu tô já plantando com ela há 3 anos e é sempre assim. Faltou grafite, ela apita.
Então, o Fernandinho não tá acostumado, que como ele entrou pra trabalhar com a gente agora, né? Ele ainda não tinha trabalhado com ela. Aí o grafite tá descendo ainda na semente, né? A palhada tá boa pra caramba aqui, hein? Mas só precisava de uma chuvinha só. Ó, tem uma rodinha travando ali, ó. Essa plantadeirinha aqui da John Deere, ela é difícil de te incomodar, tá? O que mais incomoda nela aqui são as rodinhas traseiras de enterrar, os rolamentos sempre dá problema. Essas molas que tem aqui, ó, da pressão nos carrinhos, elas também costumam quebrar, tá? E é difícil pra cacete trocar. E que mais? Os rolamentos do disco de corte dianteiro ali, como a gente planta, né, nos terraços, às vezes acaba forçando um pouco e eles são bem fracos, tá? Mesmo o original, que eu só compro coisa original, eles não aguentam o batidão não, tá? Mas o restante não incomoda não. Você regulou, ela planta do jeito que você regulou e vai embora. A gente regulou aquele dia aqui que vocês acompanharam o vídeo, né? E hoje a gente tá testando aí. Tá pro outro lado. Não, pessoal, como eu tava falando, o Fernandinho fez uma manobra ali, quase caí daqui. Essa plantadeira não é mais pra andar em cima, né? Antigamente tinha que andar, hoje tem monitor de semente. Olha o macirzão ali, ó. Tá conferindo o plantio aí. Tá bom aí, macir? A semente? O macir falou que tá aprovado, então tá bom, né? Tem uma rodinha aqui atrás que tá travando. Depois vai ter que mexer nela. É na quinta. Pessoal, é isso aí, tá feito o teste aqui, tá? Depois a gente, na verdade não, eu ia despedir agora, mas não vou não. Vou mostrar pra vocês ali a distribuição de semente dela e a profundidade. Pessoal, a palhada do milho aqui tá boa, tá? Tá muito boa, né? Tem algum lugarzinho que não tá em cima do terraço, porque a gente teve que corrigir esses terraços quando a gente arrendou aqui, né? Teve que rapar ele, aí o milho não dá muito bom em cima não. Mas vamos ver aqui como é que tá a distribuição de semente. Eu nunca sou muito bom para cavucar isso, mas sou meio bruto. Arranca semente do lugar já.
Ó, você vê, eu já não achei semente, ó. Semente tá aqui. Eu patrolo o terreno inteirinho e não acho a semente. Já vi, vai ver, eu tô cavucando no lugar errado aqui. A minha tá aqui. Tá molhada a terra embaixo, pessoal. Vocês não tem noção. Dias sem chover, tá? Cada palhada. Olha ela aí, ó. Ela joga meio que no cantinho aqui, ó. Achando que por causa da palhada tá ficando raso. Ó, na verdade eu diminuí lá para 3 centímetros. A gente tava plantando com 3,5, né? Mas como eu quero plantar para esperar a chuva agora e não plantar na umidade, então o ideal era essa profundidade aí. Não tem os dons muito de cavucar, gente. Eu já devo ter tirado a semente do lugar. E pra quem tem paciência. Ó, tá vendo? Eu perdi até aquela que eu cavuquei. Eu também tô indo pra lá. A linha tá aqui, ó. Tô falando. Também a palhada, olha a grossura da palhada, gente. Ó. Ah, se lasca. Ficar cavucando buraco, não. Sou tatu. Tá jogando, tá. Mas a distribuição ficou boa. A profundidade aí, pessoal. Vamos cavucar aqui que tá mais limpo. Ó, a profundidade, ó. Ixi, a terra em cima tá quente, hein, gente. É onde não tem cobertura. Profundidade de 3 centímetros a 4 centímetros no máximo, tá? Se for uma terra mexida, é bom vocês plantar bem raso. Principalmente se tem previsão aí de muita chuva. O BMI tá puxando a 11 linha de boa, hein? Não tá fazendo nem força. Pessoal, peguei outro bag de semente ali, vou deixar aqui na sombra, né? Pra não ficar cozinhando no sol, você não perder vigor nem potencial de germinação, tá? Vou deixar ele aqui bem na sombrinha, pra ele ficar bem aconchegado aqui. Esses detalhezinhos, tá, pessoal? Ó, influencia muito depois na soja.
engatado no tratorzinho mesmo. Provavelmente nós só vai usar amanhã, né? Mas pelo menos já tá no jeito já, porque a plantadeira tá cheia, ela planta uns 6 alqueire com os caixotes cheios. E aí eu peguei o bag mais cheio que tinha ali, aí vai faltar 5, então com um bag a gente enche todos os caixotes de novo e termina de plantar. 2 baguinhos de semente vai dar uns 800 a 900 quilos aqui pra plantar essa área aí. Na verdade teria que ser um pouco mais, né? Pensando aqui agora, se nós está jogando 120 kg vezes 11, vai dar mais. Vai dar uns... É porque aqueles caixotes, eles são 600 litros. Cada caixote daquele lá são 60 litros. Então tem 660 litros. Mas em peso é um saco, então dá 40 kg cada um. Vezes 11 daria 440. E normalmente ela planta de 5 a 6 alqueires com... É, vai dar certo sim. Se faltar um pouquinho, depois nós pegamos.